Diz que não chorava, né? E não vou deixar meu pai dormir é com nós. Não vou deixar. Meu papai coruja. Quebraço, né? Muito bom saber disso. Calou, pronto. Tá gemendo. Tu bateu nela, foi Sandra? Bora logo se embora. Vixe. Meu Deus. De novo. Eita, essa aí veio foi com fome mesmo, hein? Eita. Sandra agora tem que comer primeiro, para depois o pai dela comer.